Um seminário organizado pela Escola Judicial do Tribunal Regional do Trabalho da Segunda Região discutiu em duas palestras as preocupações atuais do Poder Judiciário. A primeira, do professor Alexandre de Moraes, foi sobre a crise entre os poderes da República. O segundo tema, Trabalho Doméstico, trouxe a ministra do Tribunal Superior do Trabalho, Delaide Arantes. Ministra, em que aspectos hoje o trabalho doméstico é uma preocupação para o Poder Judiciário? Nesse momento, a maior preocupação é, é a regulamentação da emenda 72, que veio é, implementar a igualdade dos trabalhadores domésticos com os demais trabalhadores, que na legislação nacional chamamos de urbanos, rurais e domésticos. A, a maior preocupação é com a regulamentação, né, no sentido de que a, a implementação dessa igualdade também não venha. É, trazer um passivo trabalhista para os, os empregadores domésticos. A questão relacionada com a redação, né, porque as questões relacionadas com redação, por melhor intenção que o legislador tenha, é, vai, vai acarretar a reclamações trabalhistas junto à justiça do trabalho. O trabalho doméstico infantil também é uma preocupação? Preocupação bastante grande. É, a, o projeto é, proíbe o trabalho é, de, de infantil doméstico né, a, a, antes dos 18 anos. É uma preocupação grande, porque nós temos a, ocorrências, é, de fato, né, de exploração, que no Brasil é, chega a quase 300 mil, 256 mil trabalhadores é, domésticos, e em idade entre 9 e 14 anos. Isso é bastante preocupante, então, esse ponto realmente acho que nós não podemos abrir mão na regulamentação: que seja proibido o trabalho até os 18 anos. Entre os principais pontos da lei que já estão valendo e os que devem entrar em vigor, quais a senhora destacaria? É, tem uma, um, um ponto que é bastante importante e está relacionado com a jornada. É, se, se refere ao banco de horas Que as, as representantes de empregados domésticos Nem quer, querem que seja referido assim, banco de horas Mas compensação de horas né? Porque no trabalho doméstico tem os cuidadores de idosos Cuidadores de pessoas com problemas de saúde, babás E, e no projeto é, existe a possibilidade de uma certa flexibilização é, com relação à duração da jornada, trabalho de 12 por 36, justamente para atender essa demanda, que é uma demanda, digamos assim, uma demanda familiar, uma, uma demanda social, com a qual todos nós lidamos. Magistrados lidam, empregadores lidam, empregados lidam, o legislador lida. Né? É uma questão que está bastante presente. Eu creio que essa é a mais. é, é, é o ponto. É, é, mais polêmico e que precisa ser visto com muito cuidado no Tribunal Superior do Trabalho nós estamos tendo a oportunidade é, de oferecer sugestões, subsídios e aqui no TRT da Segunda Região eu inclusive é, é, solicitei que o Tribunal que a Justiça trabalhe encaminhe sugestões é, para discussão é, da regulamentação para que essa regulamentação venha sim é, contribuir para a igualdade dos trabalhadores domésticos, que é o objetivo principal da emenda 72, mas que também haja uma, uma compatibilização com o mercado de trabalho e com a necessidade dos empregadores domésticos. E, na avaliação da senhora, qual deve ser o impacto dessa nova lei na sociedade brasileira? Eu considero que é um impacto bastante positivo. Eu, eu trouxe um elemento que é uma pesquisa do Ibop feita aqui em São Paulo, num universo grande em que existe uma a, uma satisfação de 83% dos empregadores domésticos com a alteração legislativa. Agora, isso se refere à emenda que a emenda, o que é autoaplicável na emenda é, a, é, é apenas a jornada e as horas essas, porque as, os demais pontos serão regulamentados. Existe então esse indicativo da pesquisa de uma satisfação grande. Eu creio que a partir daí a implementação é, dessa igualdade é, ela, ela pode acontecer. É certo que a regulamentação é urgente. A sociedade está aguardando a regulamentação, mas é certo também que precisa haver discussão para que a igualdade não venha se tornar um problema para a sociedade e para os próprios trabalhadores domésticos. Obrigado pelas informações. Luciano Querubini, do TRT2.